Bem, eu converso com o Major Santiago, novo comandante do 14º BPM, sediado em Ibatiba. Major Santiago, é um prazer, seja bem-vindo aí à nossa região. O que dizer a respeito da inauguração deste destacamento? A Polícia Militar agora com efetivo em Pequiá? É um prazer, né? Como eu havia falado, é a primeira entrevista que eu concedo aqui na região. Né? É uma grande satisfação a gente poder estar trazendo novamente o policiamento para cá, para trabalhar junto à comunidade. Era uma necessidade. A Polícia Militar precisava retomar essa parceria com a comunidade. A gente tem que agradecer imensamente ao prefeito de Una, através da sua equipe, e que propiciou a reinauguração desse DPM, né? Não mediram esforço para nos ajudar nessa tarefa. A gente tem certeza que nós vamos, junto com a comunidade, conseguir resolver os problemas intrínsecos aqui do distrito, né? e das comunidades aqui ao redor do distrito. É o maior distrito aqui de Una e que merece toda a nossa atenção, todo o carinho dos policiais militares. Eu agradeço a oportunidade de estar me apresentando, né? Como foi falado, eu vim assumir o comando do batalhão agora recentemente, com essa reorganização na Polícia Militar realizada pelo governo do estado. O antigo comandante, ele imediatamente assumiu um batalhão da Polícia Ambiental e o meu nome foi cogitado para vir assumir o 14º Batalhão. Né? Nós vamos dar continuidade a todos os planejamentos positivos que nós tínhamos no batalhão, né? E foi uma grata surpresa e ter vindo aqui para inaugurar esse DPM. Nós vamos dar continuidade a esse projeto aqui também, estreitar os laços com as comunidades aqui, com o pessoal da sede aqui do distrito, né, com a sociedade aqui, e vamos junto, de mãos dadas, colher aí os frutos de todo esse trabalho. Né? Agradeço, né, por estar podendo me apresentar para a população aqui da nossa região. Tá? Muito obrigado. Chamou atenção a forma como o senhor falou para o povo aqui, essa questão de aproximar mesmo a Polícia Militar da comunidade, né? Sim. É um compromisso nosso de estreitar esses laços, saber aquilo que a comunidade deseja, anseia, e nós procurarmos, junto com os cidadãos aqui, fazermos um trabalho cada vez melhor, porque a comunidade merece, anseia e merece. Isso é uma tarefa muito importante nossa.